Terra 1.200 já. Dupla de gêmeos vai ver quem pega mais na rosca. Vamos! Noiva! Vamos! 90! Bora! Bora! Vamos! Palmeira! Vamos! 17! No brinde! E aí, rapaziada do canal da Integral, seguinte, hoje colamos aqui, invadimos a Ironbag com 25 influenciadores da Integral Médica e vamos fazer uma ação e desafios para o pessoal conseguir a suplementação que é a melhor do mercado da Integral. Seguinte, ó, eu vou apresentar cada grupo e perguntar qual vai ser o desafio que eles vão lançar para a rapaziada aqui, certo? Eu também já vou aproveitar esse espaço aqui, ó, para falar do crescimento da Integral com seus influenciadores. E hoje pegamos esse espaço aqui pra gente fazer o desafio e mostrar a nossa força, mano. Beleza? Vou apresentar o primeiro grupo aqui das meninas, tá? Tem as meninas ali, elas já estão bolando um plano, um desafio, e bora lá enquadrar. Vamos descobrir o que elas estão tramando aí com a rapaziada. Oi, meninas, tudo bem? Olá. Beleza, mano? Vocês poderiam falar o nome de vocês? Se apresentar? Eu sou a Carla Montreal. Beleza? Eu sou a Gabi Maguissan. Eu sou a Ivy Hilsdorf. Sandra Costa. Dani Cerucci. Certo, meninas, o que vocês estão bolando aí? Qual vai ser o desafio que vocês vão fazer para a rapaziada? Então, a gente está bolando o seguinte: desafiar a mulherada aqui na Iron, que quem fizer prancha fica mais tempo, né? Quem aguentar mais tempo na prancha vai ganhar brindes. My way. A gente também tá querendo desafiar os homens a fazer um agachamento aí. É, agachamento com isometria. É, quem aguentar ficar no mais tempo na isometria, ganha também. Ó, mas uma dica, vai nos caras ali que parece que não treina a perna, pra gente se ferrar. Até amanhã aqui, né? A gente vai ficar de olho, homens. Treinem perna, por favor. Isso, pelo amor de Deus. E, mano, já vai nos caras ali, ó, com a perninha igual a minha, ó. Perninha seca. Que vai ser engraçado. Vamos começar então, vai. Não, vai. Não, mano. Não, hoje não, pô. Tô de boa. Ih, já tá fugindo, olha lá. Então, certo? Vocês já vão na missão lá? Combinado. Bora. Beleza, bora. Então já dou uma passada lá. Fechou. É nóis. Rapaziada, ó, grupo 2, é os marombeiros ali, os caras já tá na reunião. Tá tendo um plano ali, vamos ver. E aí, rapaziada? E aí? Tá suave? Opa. E aí? Seguinte, mano, ó, se apresente aqui pro vídeo aqui, ó, cada o nome de vocês. Fala, galera, eu sou o Anthony. Salve, galera, eu sou o Castel. Samuel Auric, papel manteiga. Opa. Aqui é o Jezer, beleza? Vinolas, pai. Yes. Oh, os caras aqui é malandro, né? Rapaziada, eu vi que vocês estão bolando um plano, certo? Qual vai ser o desafio pra rapaziada aí, mano, aqui na Ironbag? Desafio, quanto você pega na rosca? Que cara mais engraçado. Vambora. Caraca, bolado, hein, mano? Bolado. Mas, tipo, vai ser de força ou vai ser de repetições? De repetições, dá uma botada de peso também, mano. Mas dá, ó, juntar os dois. É, a gente vai, tipo, colocar uma carga padrão na barra e desafiar o camarada aí até a falha, só que respeitando o movimento também. A galera que tá aqui manja fazer exercício, né, velho? Então a gente vai ter que tomar cuidado com isso. Sem o modo bebezinho, hein, galera? Com técnica. Na qualidade. Ô, mano, tá falando do bebezinho aí, maluco? Falei mal? Ô, os caras já quer jogar treta aqui, né, mano? Treta nenhuma, não. Então, fechou. Então vai ser essa pegada, né? Vai ser desafio de bíceps, então. Isso. Beleza? Então é isso. E o ganhador vai levar um MyWay aí? Pô, aí sim, hein? Mostra aí o MyWay. Mano, os caras tá com a mala, irmão. Que isso, hein? Os meninos tá com carregado de MyWay. Dentro da mala, cortando forte. Esquece, mano. Da hora. Já tá rolando um tumultu ali. Vamos descobrir se elas achou uma pessoa pra desafiar. E aí, achou já o cara aí? Ó, temos esse querido aqui, ó. Que vai queridão? Opa, qual é o seu nome? Breno. E aí, Breno, você tá bem? Você tá animado, irmão? Nós já conhecemos o Belzão já. Mano, o cara é forte aqui, hein? O cara é forte, velho. E aí, qual vai ser o desafio? Vai ser o agachamento. Quem aguentar mais tempo na isometria. Aí, quem ganhar vai ganhar o My Way. Top, top. Então bora, mano. Bora. 3, 2, 1.
Vamos, Brenão, mano. É foco, irmão. Foco no objetivo, irmão. É sua, pai. É My Way, irmão. My Way. Bora. Bora. Não tem lactose, não zero tem leite, nada, perfeito. Só whey. Só whey. Vamos, ó. É a proteína, irmão. A proteína, você vai garantir sua proteína do dia, velho. A proteína do dia você vai garantir aqui, velho. Toda a proteína. Tem sabor de ouro, melhor chocolate. Vários sabores aí pra você escolher. Pode escolher o sabor? Pode escolher o sabor. Olha a concentração. Vai lá, amigo. Continua aqui, tá? Eu quero ver que ele tá sério, ó. Ele tá sério. Aguenta. Ele não para, não, ele não para. Ele tem que ganhar até mais uma barrinha. Meu, pô. Não. Parabéns. Qual sabor você vai querer? Parabéns. A entrega pro nosso amigo que ganhou. Então, assim, a sua proteína do dia, My Whey, a proteína pronta para beber, a proteína de quem conhece. Zero glúten, zero lactose, você arrasou, então, amigo. Muito obrigado. É isso aí. Bora que bora. Aê! Ah, agora eu entendi. Rapaziada, se liga, ó. Interessante. Os moleques arrumaram gêmeos aqui pra fazer o desafio. Acho que vai ser legal. E aí, papel Mateia, qual vai ser a fita? Ah, dupla de gêmeos vai ver quem pega mais na rosca. Mentira. Túlio e Gustavo, os brabos aqui, ó. Mas esse moleque é famoso, hein, velho? Esse moleque é famoso. Já vê se roxinho é do lugar, mano. Os famosinhos do TikTok. Vamos pegar aqui na rosca e vai ver quem faz mais repetição. Bora ver? Fechou? Mas assim, entre vocês, ele tá com vantagem. Quem que ganha, vocês acham? Ele tem mais, ele, no geral, ele tem mais força. Eu acho que se fosse treino de inferior, eu ganhava. Mas superior, eu acho que ele ganha. Quando ele era moleque, ele ganhava de tudo. No videogame, no futebol. Menos na porrada. Na porrada, ele que ganha? Não, eu ganhava. É que ele tem mais cara de maligno, né? Ele na tem cara de não, mal. Não, dá uma briga boa. Fala assim, esse aqui, esse gênio aqui não é do mal, ele, pai. Ele faz luta, eu falo assim, eu uso a cadeira, não tem problema. Cada um vai do jeito que pode. Mano, é guerra, velho. É guerra, mano. Vamos. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, vai perder pra ele mesmo, viado. A vida inteira ficando atrás dele. A carinha dele já tá sofrendo lá. A vida inteira ficando atrás dele, 3, vai perder pra 14, ele, mano. E tremeu em bora, mano, você é o campeão. Você é o campeão. É você que ganha, é você. Pelo menos mais vencedor. Você é o vencedor. 3. Vamos, Túlio. 25, 26, 27, 28, 29. Prova de campeão, pai. Vamos, tio. Os gêmeos vai sair no soco depois, aqui, ó. Vai! Bora! 29! Vai! Até morrer! 44, 45, 46, 47, 48, 49. Eu acho que o Túlio vai sofrer, hein? Aguenta! Agora é guerra, mano. Agora é até aguentar mais. Agora que vai definir, velho. 7, 58, agora que vai definir. 59, bora! 60, estica! Bora! 62, 63, 64, vai perder o foco, 65, pai, vai perder o foco, 6, tio. Vambora. 7. Ele tá rindo da sua 8, cara, irmão. Ele tá rindo da sua cara, 70, mano. Vamos buscar você vai deixar, caralho. Túlio. 2, bora, Túlio, eu tô contigo, 3, Túlio. Você é o mais 4, maligno dos gêmeos, 5, Túlio. Pelo 6, amor de Deus, ganha, 7, Túlio. 7, 8. Olha, ele tá 9, sofrendo 9, agora, 8, hein. 8, tá 10, risadinha. 1. Ih, 2, cara, é de maldito, hein? 3, cara, agora é, cara é de mal, ali, ó. Agora é no ódio. Agora é no ódio. Vai, Túlio. Vamos, galera. 8. Vamos. 9. Vamos. 90. Bora. 1. Bora. Vamos, Túlio. Agora. Bora. 3. 4. Vai. 5. Bora. Se chegar no 100, merece. Vai, Túlio. Integral. Café. Muito obrigado. Não, não tem leite, mais que um, né? Não, dá. Muito obrigado. Dá mais dois. Ai, não vou aguentar nem treinar, mas... Aí, ó. Valeu. Caralho, gostoso, velho. É.
de morango. Compra aí, pessoal, ó. Whey na Integral Médica aqui, ó. De café, 100 miligramas de cafeína, então. Sem aproveita. Leite. Sem leite. É isso aí. Portanto, zero lactose, não contém leite aqui, hein? Única bebida proteica do mercado com cafeína. Você nunca viu isso em outra marca. Os moleque bolou um desafio top agora, velho. Fala aí seu nome aí pro canal, velho. Meu nome é Lorenzo Fernandes Pousato, rede social _ Pousato. Sou o Vitor Diniz. Lucas Machado. Salve, Tivitinho. Seguinte, mano, e qual vai ser o desafio? Vi que você já tá com a barra aí, mano. Eu já tenho em mente qual vai ser, mas apresenta aí o desafio, qual a pegada. Nível máximo, é nível máximo. Quem levantar a barra aqui, qualquer... Mano, só tirar do chão. Vai ganhar um braço esticado. Vai ganhar uma barrinha da Integral Médica. Creme de coco. Creme de coco? Tá valendo demais, pai. Que isso? Aí o Topa, Magras. Tenta levantar nessa barra aí, pai. Chama. Ó, tem que ficar com o braço esticado. A regra é o quê? Braço esticado. A regra é ficar com o braço esticado e tem que tirar ela do chão, pra cima. Magras. Bora, bora, ó. Não dobrou o braço, não. Vai, ô, ah, não pode dar roubadinha, não, pai? Magrão, magrão. Sem roubadinha? Reto, reto aqui, ó. Ah, irmão, tem que roubar. Barra reto, magrão. Muito difícil, difícil. Alguém consegue fazer? Consegue, digno. Consegue fazer? Consegue? Vai, Tibitinho. Caraca, irmão. Bola! Mano, esse desafio é da hora. Interessante. Ah, pô. Eu vou ganhar outra se eu fizer mais uma vez, vai perder a caixa. Esse grupo aqui é dos caras bonitos, velho. Aqui os caras é janequim, hein? Você é louco? Só rapaziada. Se apresenta aí, mano, pro canal. Vitor Tunelis, prazer. Aqui vamos fazer um desafiozinho. Esse daqui vai falar quais vocês. Já passou, mano. Mas não, primeiro, tem quantos anos? 16. Mano, já tá com essa barbona já, mano? Você é louco, velho? Os caras tá com a genética, hein, velho? Tá ligado, né? Beleza, bom, sou Vitor Rabassa aí, tá me recuperando de uma cirurgia. Então o desafio que eu vou fazer é tudo unilateral com halter. Mas o principal, o Tito vai mandar ali. Prazer, sou o Tito, tenho 19 anos, mentira, tenho 30. Seguinte, rapaziada, hoje a gente vai fazer um desafio aqui legalzinho nas barras com o pessoal. Vamos desafiar o pessoal aí na barra e também nos halteres. Vem com a gente. Eu sou o Gabriel Kosovan, eu sim tenho 19 anos, sou atleta influenciador e tô aqui pra fazer os desafios com barra e com halter. Colocar a galera pra fazer supino, rosca, desenvolvimento, vambora. Fala, sou o Mendite, atleta de powerlifting, tô aí pro que tiver pro... Caraca, mano, o tamanho desse cara, velho. Você tá bem, irmão? Beleza, mano? Você vai participar do desafio aqui? Caraca, mano, o tamanho desse maluco, velho. Não, só tá doente, cara. Boa! Opa, bolado, pai. Easy, mano. Tá fácil demais, mano. Fácil, easy, valeu easy. Demais, irmão. Parabéns. Agora todo mundo viu que é fácil. Não, parece... Dá mais barrinha pro homem aí, mano. O moleque merece, cara. Não, parabéns, parabéns. Forte demais, forte demais. Bora. Aí na hora de botar, eles dois conseguem. Ele levanta, os outros dois não conseguem. Aí tu... Cara, pai. Só médico, tá ligado? Tá buscando só ficar muito forte, tá ficando fácil. Não é médico, pô. Deixa eu conseguir. O Japão, o Japão. Mano, esse Japinho já tinha 200 anos. Mano, forte pra caraca. Mano, tá de hack. Tá de hack. Tá de hack, velho. Rapaziada. É louco. Você leva a barrinha de primeira aí, ó. Ó, câmera, vai tentar. Bora, bora. O cara veio. É sua, pai. O braço tem que estar esticado. Aí roubou, hein, mano. O braço tem que estar esticado. Chegando. Tu tem alguma frase pra falar antes de começar? Alguma coisa que você quer dizer pra alguém? Vai, Palmeira! Corta aí, corta a edição aí. Até Corinthians. Eu vi você, pai. Não, não, não. Vai, Corinthians. Vai, vai, Palmeira, bora. Palmeira já tem mundial. Mais um, pô. Palmeira, vai, pensa. Quer tentar com a chinela, pai? Não, presta. Pra ser esticado, bora. O desafio do que, irmão? Desafio de flexão, hein? Vamos ver quem vai ser o melhor aqui, hein? Ó, vai ser quatro? Quatro. O cara tava... Ele acabou de sair ali, ó. Ele tá ferrado. Pô, mano, barulho, causar. Vamos causar, velho. Bora! Vamos causar, bora no chão. Bora, bora, bora. Flexão, pai. Bora, bora. Aí, aqui, ó, no meio pra vocês. Vai. Vamos. Vai. Vamos. Bora. Dois. Três. Quatro. 5, bora, bora. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bora. 14, 15, vamos. 17, pensa no brinde. 19, é a proteína, bora. É a proteína. 23, 24. Vinte e três,
Aqui, hein? Oi, representou, gente, representou demais. Todo mundo, tá de parabéns. Que eu vi que você é bom. Valeu, obrigado, tá ligado? Irmão. Tem mais ainda, calma. Calma, você ganhou. Valeu. O grupo aqui do Tito está, mano, querendo desafiar um cara ali que tá treinando no peito. Certo, Tito? É grande, irmão. O cara é grande. O cara tá aquecendo com 35. Vamos ver. Eu quero ver se ele consegue manter o peso, mas aumentar as repetições dele. Vem comigo. Só pra participar de um desafio da Integral, valendo My Way. Bora. Certo? Quanto que você tá fazendo aí? Fala pra gente o que você tá fazendo. De 8 a 10 repetição. Fly reto, de 8 a 10 repetição, mais ou menos. 8 a 10 com? 35. Vamos manter essa carga e jogar 20 repetições? Vambora. Consegue? Os caras bora, gente, vai ter motivação. Se você conseguir, tem premiação no final. Certo? Bora, irmão. Vambora! Tapinha da motivação! Merece suplemento pra caralho. Vamos lá. Ia ser só o My Way, mas vai ganhar My Way, vai ganhar barrinha. Valeu. Um abraço. Caminhada. Aí, top. Café. Deixa eu ver. Caraca, café. Estourou. Caralho, agora no treino já era. Caralho, pegou uma bolsa agora de café. Não vai ter certo? Vamos valeu, lá. Obrigado. Tá? Presentão. Acho que esse é o desafio mais difícil que vai ter aqui no canal, tá? O Japinha, ele já apareceu em outro desafio, se destacou e a gente viu que ele tem uma força absurda. E agora, fala aí, ô monstro, qual o desafio, mano? Mano, a gente falou com o Japa aqui, remar a serrote com 110 quilos, quantas repetições o máximo que ele vai fazer? E eu vou te dar uma motivação, dá uma cheiradinha. Eles estão deixando a gente sonhar. Eu vou dar meu voucher pra ele, na moral. Cadê a boca? Valeu. Que isso, mano. Tem mais um, você é muito legal. Não. Valeu, rapaziada. Recuperação muscular. Valeu. O cara fez... Sei lá, perdi as contas, mano. Eu nem quero fazer. Tem que respirar, tá foda, mano. Último desafio, rolou muito desafio. A gente distribuiu muito suplemento aqui. A galera vai amar o My Way, tá? E, mano, agora é o último desafio, negão. É duas mulheres, certo? Na extensora, quem vai fazer mais? Irmão, vai levar muito suplemento, ó. Praticamente vai levar, ó, uma mochila de suplemento. É louco, é integral, né, pai? 01, pai. 01, pai. Então o desafio é pesado, beleza? Fechou. Bora apresentar as minas aí? Vamos começar. Você apresenta? Começar com a mulherada, cola. Bora. Chega aqui com a nossa queridíssima... Débora Marçal. Ó, Débora. Obrigado por participar. Vamos colocar ela, mas a amiguinha dela vem aqui. Qual que é o seu nome, querida? Sabrina, mostra pra gente que é o seu. Lesionada, acabei de cair da bike. E ela vai no desafio. Bora. Meu Deus. Bora, vai. Um, dois, vamos, mulherada. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, bora. Doze. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
20. Bora! 21. 22. Vai perder 23, pra sua aluna. 24. Vai perder pra sua aluna. 25, bora! 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33, 34, 35, vamos, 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 Débora, dá um abraço. Aê! Débora, você mandou muito. Se ela fazer, ó, 50, ela vai levar uma mochila de suplemento, mano. Tá valendo muita coisa aqui, velho. Não é brincadeira, não, mano. Olha aqui, ó. Olha o teu suplemento. Olha lá, amiga. Aqui, meu, você não vai garantir. Olha isso aqui. Proteína. Olha lá, amiga. Mano, é muita proteína, velho. Vai, meu. Vamos! Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11, 12, bora, bora. 13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, aguenta, aguenta. 28, 30, 31, 32, Sabrina, vamos! Pensa na 50, pensa na 50, pensa na 50, 38, 39, 40, 43, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ela não para. 21, ela não para. Ela é uma atriz. Cara, é uma atriz. Impossível. Ela é uma atriz. Bora, bora. Integral. A bolsa de suplemento. Rapaziada, chegamos ao final desse vídeo maravilhoso, que eu gostei muito. Açãozinha aqui na Ironbag. O time da Integral fez um barulho absurdo. Distribuímos muito suplemento. A galera vai experimentar aí o My Way, principalmente de café de baunilha, que é lançamento. E, mano, olha só a equipe que estamos aqui.